entendi por que ele tomou o cargo Cor. Fica no meio do nada. Foi uma perda de tempo, se quer saber. Esses muros pedem pelo seu sangue, história humana. Assim como nossas flechas, nossos machados e nossos punhos. Certo, meu senhor. Pode nos enviar a qualquer momento. Ele acha que a gente não consegue tomar o forte dele. Vamos mostrar como ele está enganado! Esses clones que eu era leal ao Senhor do Escuro. E eles acreditaram. Até a explosão. Prossigam para o campo de treinamento. Matem todos eles! Mata tudo! Este ponto está tomado, meu senhor. O inimigo não tem as nossas artimanhas. Ataquem agora! Eles não imaginavam que eu tava do seu lado. Sou um bom ator, chefe. Pode vir aqui! É a minha sala do trono! Então é aqui que estava se escondendo, Orc. Mas eu sou...
do norte. Mas meus irmãos vão retomar o forte e vingar meu nome. You